tambores ficaram altos pra mim, João. Thank you.
Mateo 3:6. Existe um lugar que foi preparado para você, você e o seu Senhor, aonde você pode descansar o seu coração, aonde você pode receber o paz, a alegria que Jesus tem para você. Ô João, tira um pouquinho da voz da Gabi para mim. Sabe por quê? O lugar da presença de Deus é um lugar secreto. É um lugar onde você pode dobrar os seus joelhos, orar e Jesus te ouve e Jesus te responde. Quantos sentem Jesus aqui neste lugar? Eu quero te convidar a você fechar os seus olhos aonde você está. Feche os seus olhos. E você pode abrir o seu coração para Jesus. Esse é o lugar da presença. Agora voltou. Esse é o lugar da presença. Voltou, tá rolando aqui para mim dois cliques. Entre você e o seu Senhor, que você pode falar tudo o que você quiser para Ele, que você pode se abrir, que você pode confiar, que você pode chorar, que você pode se alegrar. Esse é o lugar da presença de Deus. Feche seus olhos e abra o seu coração para Jesus, porque Ele está aqui, Ele que importa. Ele deseja te abraçar nessa tarde. Receba o abraço de Jesus. Receba agora no seu corpo, sinta agora no seu corpo o amor de Jesus te envolvendo. Sinta agora no seu corpo a glória do Senhor sobre a sua vida. Essa é a presença, essa é a presença. Jesus marcou esse encontro com você. Jesus marcou. Tocar. No meu ministério, eu comecei a cantar com 6 anos de idade. E eu já passei por muitas coisas. Eu já passei por dias difíceis, eu já chorei, eu já pensei em desistir. E talvez.
Talvez pode manter o clique, gente. Pode tirar. Pode manter. Poxa, o lance era no ouvido dela. Bonitas, mas não foram as músicas que me trouxeram até aqui. Se você está me vendo de pé aqui nessa tarde, é porque a presença de Jesus me trouxe até aqui. Jesus te preenche hoje, Jesus te...
Enche-me. Ataque!